Olá, eu sou a Madi da Yuca Plantas. E eu sou a Vanesca da Yuca Plantas. Hoje nós trouxemos aqui algo especial, um óleo temperado para ser usado na sua comida. E assim, ó, há alguns vídeos atrás a gente fez o sal temperado, espero que vocês tenham gostado. A gente usou várias ervas. Esse óleo temperado a gente vai usar uma daquelas ervas que nós usamos no sal temperado, que é o alecrim. O alecrim por si só já tem um sabor apurado e excelente para a cozinha. Por isso nós decidimos usá-lo hoje no óleo e mostrar para vocês. Tá, então para a gente fazer o óleo, a gente vai fazer o óleo temperado de alecrim. Né, que depois a gente vai mostrar como faz. Esse aqui faz 30 dias que nós fizemos. Ele tem que ficar 30 dias paradinho, né, para colocar o gosto no óleo. A gente vai usar o óleo vegetal da preferência, qualquer óleo, de algodão, de soja, de milho. O sal grosso também, bem tranquilo, qualquer que vocês gostarem. Um funil, uma peneira e a erva da sua preferência. No caso, nós estamos usando o alecrim. Pode ser sálvia, pode ser manjericão, pode ser qualquer erva que vocês gostem. Para começar, nós utilizamos um vidro bastante limpo e bem seco. Ele precisa estar bem seco para não alterar tanto a visualização do óleo quanto o paladar. Então, a gente vai começar a fazer algumas camadas desses ingredientes. Então a gente faz primeiro uma camada de sal grosso. Depois nós colocamos uma camada de igual espessura da erva escolhida de sua preferência. Aí a gente vai pegar o óleo, né, que é o óleo vegetal, e a gente vai colocar uma boa parcela no vidro. Vamos intercalando agora, sempre assim, o óleo. Um pouquinho mais. Ó, o óleo, a erva. A erva foi colhida, já foi lavada, então ela tá bem tranquila ali. É a erva in natura, se for usar a erva seca vai ficar diferente. E esse aqui é o óleo que a gente vai botar também, ó, mais uma camada de óleo. E assim a gente vai intercalando. Vou botar mais um pouquinho de sal grosso. Um pouco mais de erva. E o óleo. Olha que lindo que fica. Agora, a última camada, sempre, isso é uma dica bem legal, é o sal grosso. Então, a gente vai botar uma camada que tampe totalmente aquele óleo. Ó. Vai ficar bem cheinho. E olhem como ficou bonito já o efeito. Sal grosso, erva e óleo. E assim vai intercalando as camadas. A gente fecha esse vidro e mantém ele em ambiente seco e escuro durante 30 dias. E aí, depois de 30 dias, a gente fez esse aqui faz 30 dias, né? Faz um mês. E a gente trouxe para mostrar para vocês como é que ele fica, ó. Ele fica essa forma. Então agora que a gente tem um óleo aqui bem temperado, bem gostoso, a gente vai passar esse óleo para o vidro. Bom, agora nós vamos passar para dentro deste vidro o óleo que já está pronto há 30 dias. Então a gente coloca o funil, a gente vai colocar uma peneira e a gente vai pegar esse óleo e vai passar pela peneira. Tem gente que faz essa etapa com o filtro de café, demora muito tempo e não tem necessidade, tá? E o aroma e o sabor também vão indo embora quando a gente demora demais para peneirar esse produto. Nós usamos essa peneira e o funil para retirar o sal e a erva, para que não fique nada, nenhum resíduo do que tinha aqui dentro do nosso óleo para nós utilizarmos depois. E esse óleo fica muito salgado? Pergunta não. Do cameraman. O óleo não fica salgado, ele fica num odor e num gosto bem suave. Mas assim, ó, aí depende do gosto de cada um. Se vocês gostam de cozinhar com que a comida fique mais forte, vocês vão usar um pouquinho mais de óleo. Esse óleo, na verdade, ele é concentrado. Então, embora ele não seja muito forte o odor, ele é mais forte que o óleo comum. Então, isso tem que ter um certo cuidado.
Inclusive o óleo que nós formos utilizar, vocês vão utilizar, o de milho é o que contém menos aroma, menos odor, né? Para um óleo que a gente quer preparar com uma erva específica, o ideal é que esse óleo tenha um mínimo de odor. Então, nós sugerimos o de milho, mas fica a gosto da pessoa quando for fazer o seu óleo. Então, esse foi o vídeo da Yuca Plantas. Olha que lindo para te dar de presente também para alguém, né? Coloca um rótulo e diz, né, para consumir daqui a quantos dias, ele fica um efeito muito bonito. Depois pode colocar também o óleo. Também pode ser colocado um raminho de alecrim no óleo para identificar que ele é de alecrim, né? E fica lindo. Então, eu sou a Vanesca da Yuca Plantas. Eu sou a Madi da Yuca Plantas. Fiquem à vontade para se inscrever no canal. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, curta, mostre para os seus amigos, que a gente sempre responde os comentários e a gente sempre traz novidades, sempre 2 vídeos por semana.